Nós fragamos aqui, ó. Ó, o mano tá registrando ali, ó. Olha só. Ó, joia aí, mano. Olha que coisa linda. PCPzinho dele tá aqui. Nem CP só Javali. toca ali, ó. Só que nós acabamos de achar aqui, pessoal. A altura do peito, olha. Um ninho de sabiá. Sabiá laranjeira. Coisa linda, né? Que natureza. E a mãe dela tá ali. Né, mano? Tá ali naquelas árvores ali, ó. Olha lá, olha lá. A bichona lá. Ó. Coisa linda, né? Isso é natureza. Isso aí, pessoal. Olha lá, o pai chegou. O pai tá bravo também, né? Lindo, né? Vamos deixando esse registro aí, ó. Coisa linda. Isso é a vida. Olha lá o pai lá. Olha lá, ó. Olha. Tá bravo. Olha lá. Alô, pessoal. Ó. Ó o pai bravo. Deixa like no canal aí. Um abraço a todos. Vamos dando uma curiada aqui, uma curicaca. Vamos dando uma volteada aqui no beiro do banhado para ver que nós achamos alguma coisa. Beleza? Aí já achamos um ninho de sabiá. Coisa linda. Um ninho de sabiá. Beleza? Um abraço a todos aí. Essa tarde maravilhosa. Aí a sabiazona tá ali. Carca o dedão no botão aí. Manda like.